batalha assim, do samba assim, é Mãos, do Amigo Neto. A gente queria fazer uma letra com remate social meio naquela linha, do jeito que ele falava de mãos, que as mãos fazem coisas. Queria falar de olhos. Ele já tem um samba falado que se chama Olhos, mas era romântico. E porque por onde eu ando, no meu caminho para casa, meu caminho para o trabalho, assim, eu passo por muito morro, por muitas vistas. E a gente fala assim, ah, a vista aqui é até bacana, tem um visual legal, mas acho que quem olha lá não consegue parar para olhar a vista. Né? Se vocês olharem de perto assim, o morro sempre tem alguma preocupação. Estava com um comecinho, mandei para o Maurício, e o Maurício trouxe assim, maravilhoso aqui. Ele que veio defender, eu estou só ajudando. Moral, os sentidos aí da visão em relação à situação das pessoas que moram no morro, que sofrem abuso de autoridade.